O conto Um Barulho na Escuridão, publicado no dia 16 de fevereiro de 2023, no Escrive. Um sono me consumia todas as vezes que eu entrava em casa. Só tinha 18 anos e morava sozinho num casarão, com 4 quartos, varanda, quintal, garagem para 2 carros e muitas árvores ao redor. Quem me fazia companhia eram os meus 30 gatos, que herdei de herança da minha mãe. Enquanto eu dormia, sonhava com cemitérios, com mortos se levantando das suas tumbas e lutava para acordar nessas horas. Mas o sono era grande e algo me prendia dentro desse sistema de sonhar. E muitas vezes, quando acordava, o relógio na parede mostrava 2 horas da manhã. Era algo impressionante de se ver. Nunca tive medo do escuro, nem de viver sozinho. Eu adorava a solidão, me fazia bem, mas não conseguia decifrar porque só dormia e me colocava sempre no mesmo lugar, com cruzes, gatos pretos passando e gente morta andando de um lado para o outro. Já não era mais ao dormir que tinha essa espécie de contato. Acordando, fazendo minhas refeições, eu via pessoas ao meu lado. Eu era um médium em alto grau. Esses seres vinham conversar comigo e me observar. Eu me sentia tão bem com essas criaturas e mal saía de casa. Só recebia os pedidos feitos pelos aplicativos, seja de comida, de água, de livros que gostava de ler sobre true crimes. Às vezes uma vizinha amiga da minha mãe aparecia para saber se estava tudo bem. Ela logo ia embora. Quando eu aparecia todo de preto, os cabelos espantados e olhos escuros. Eu tinha terminado o ensino médio e fazia faculdade de ciências da computação online, um curso de EAD. Não tinha vontade de ir a lugar algum. Achava shopping, praia, cinema, estádio de futebol uma desgraça. Eu tinha alguns amigos iguais a mim, eles apareciam de vez em quando, mas eu ficava chateado quando os pais vinham alguns dias depois perguntando se eu havia visto eles. Entravam na casa, eu mostrava os quartos, eles logo ficavam gelados e iam embora. Mal sabiam eles, as minhas experiências aconteciam todas lá. Nunca tinham coragem de ir ao porão. Lá os cadáveres eram dissecados nesse local. Eu disfarçava bem o cheiro com produtos químicos diversos. Para mim, meus amigos nunca tinham morrido. Eles tinham apenas deixado seus corpos na terra. Eu os via todos os dias. Eles me cercavam e faziam companhia, contavam histórias e aproveitavam suas vidas sobrenaturais. Vou deixar o link abaixo para quem estiver acompanhando no YouTube. Esse meu conto vai estar aqui na descrição. O conto Barulho na Escuridão, um conto que eu fiz, claro, para uma antologia, né? Mandei para uma antologia, não tive resposta, né? Foi um dos primeiros contos que eu escrevi nessa minha nova fase de escrever histórias e não obtive resposta, então eu encontrei o Escrive. O Escrive é um lugar para a gente publicar nossos textos e tá lá sendo visualizado por várias pessoas. Obrigado, galera.